sua vida toda cabe no celular. As músicas preferidas. Os serviços que precisa. As lojas que você gosta. E os momentos de lazer. Agora, cabe também um Banrisul inteiro. Banrisul Digital, um aplicativo completo para simplificar sua vida. Banrisul Digital, clique e simplifique. A nossa vida está sempre mudando. O jeito de falar pelo telefone mudou. O jeito de trabalhar mudou. O jeito de estudar mudou. É por isso que o governo do estado também está mudando, para oferecer melhores serviços para você. O Tudo Fácil ganhou novos serviços que podem ser realizados pela internet. Com a delegacia online, é possível registrar e acompanhar ocorrências pela internet. Agora, os empreendedores podem solicitar e acompanhar o pedido de licenciamento ambiental pela internet. E quem precisa de medicamentos pode consultar a situação do seu pedido pela internet. E tem muito mais. O acordo de resultados, a junta comercial digital e o sistema de controle de peças de desmanches. Saiba mais sobre as inovações que facilitam a vida dos gaúchos pela internet. A vida muda, a gente muda junto. Qual o nome do seu futuro? O meu é Rio Grande do Sul. Destaque do acampamento Farroupilha é o Carreteiro Tributário, promovido pelo Sescom RS, segunda edição, sucesso total. Isso aqui é uma ação de muito mais de conscientização, também de mostrar o quanto o governo federal, o governo estadual nos levam de tributo e nada nos mandam em troca. É o papel do Sescom de avançar suas fronteiras na atuação. Então, aqui é uma ação voltada à sociedade para conscientizar e demonstrar que a carga tributária realmente ela é muito pesada no Brasil e a devolução de serviços é extremamente deficitária. Então, estamos aqui no acampamento Farroupilha, num mês do gaúcho, numa comida típica, na segunda edição do Carreteiro Tributário, onde nós serviremos 400 porções de carreteiro gratuitamente, numa cumbuca, num vaso. Aqui, né? Vamos mostrar aqui pro telespectador. Exatamente. De fundo falso, que nós temos aqui até a metade o carreteiro e abaixo a parte que cabe ao governo, que não vai para o estômago do consumidor. Nós estamos aqui no Rancho da Tradição, acampamento Farroupilha. É uma oportunidade, porque vamos resumir essa história. O governo arrecada muito e não entrega quase nada. Por exemplo, não entrega na educação, não entrega na saúde, não entrega na segurança, no transporte, na infraestrutura e deixando cada vez mais as empresas, perdendo cada vez mais as empresas, levando à falta de competitividade. É uma realidade, é uma falta de gestão. Nós já falamos por várias oportunidades que a palavra de ordem tem que ser gestão. E a gestão pública ela é deficitária em termos de devolução de impostos, devolução de serviços, porque os impostos são arrecadados. Então a gente tem que ficar atento, nosso papel como cidadão, nosso papel como liderança, como Sescom, é de fazer esse alerta. E esse é um dos momentos que tem tantos outros que a gente levanta essa bandeira em prol da sociedade. E nada melhor do que isso, do que numa semana Farroupilha, no mês Farroupilha e aqui no acampamento Farroupilha.
É, a gente aproveita esse momento do gaúcho. Esse movimento existe em outras partes, outros estados do Brasil, com o nome de bolo tributário no mês de maio. Mas nós adaptamos a nossa realidade pelo período emblemático que é. E também registrar que isso tá, esse dia, o Carreteiro Tributário, está abrindo a semana Solidária Contábil, onde o Sescom está liderando doação de sangue a partir do dia 22 de setembro, uma semana corrida, e termina no dia 29 de setembro com um jantar solidário, onde todos os recursos vão ser doados aos fundos de criança e adolescente. Podemos dizer que esse é o grande momento, porque no espírito Farroupilha, nós ficamos, os gaúchos ficam mais unidos e mais abertos aos problemas que nos afetam lá na ponta, ou seja, na mesa. Exatamente, e nesse evento a gente junta toda essa tradição, junta a questão do prato típico, junta o momento e junta uma ação social voltada ao cidadão comum para entender e para enxergar principalmente do dia a dia o que não entra no seu bolso, o que não entra no seu estômago, que é a parte da tributação. Estivemos hoje ao meio-dia no Leopoldina Juvenil com o prefeito de São Paulo, João Dória. E ele falou a sua palavra de ordem, que é gestão, e disse, acelera, gestão e acelera. São as duas palavras de ordem em São Paulo. E nós aqui estamos na gestão. Na gestão, e eu estou fechado com o relator, o prefeito de São Paulo, a gente tem que acelerar, estamos atrasados, o Brasil hoje é muito pouco competitivo, ele tem uma produção muito baixa, ele produz a metade do chileno, um quinto de alemães, um quinto de americanos, nosso caminho é muito longo e passa por gestão e não podemos ser muito morosos. Presidente, vamos mostrar aqui para o telespectador, aqui, olha só que loucura isso aqui. Podemos dar essa receita aí? Mais tranquilo? Olha... Para nós não fugir a nossa tradição e a nossa origem, hoje nós estamos, em pedido do presidente, nós estamos fazendo um carreteiro de charque verde. É um carreteiro de charque maduro, que ele não é. Ele pode dizer, é um charque macio, né? De pouca, né? Não tem muita curtição. Né? E aquele povo que não traz aqui, o avô, o pai, o neto, né? Para quantas pessoas hoje? 400 porções. Pô, que legal. E aí o povo volta aí, o que eu queria dizer, para ter uma identidade. Perfeito. Presidente, parabéns aí pela iniciativa do Sescom, sucesso, saúde e que o universo conspire cada vez mais a favor dos gaúchos. Muito obrigado e que assim seja. Estamos hoje aqui no Rancho Tradição, patrão aqui do rancho é o seu Moresco, onde está acontecendo o carreteiro tributário promovido pelo Sescom. Seu Moresco, satisfação de receber mais um ano essa grande promoção, esse grande destaque aqui do acampamento Farroupilha. É verdade. Eu sou um dos fundadores do Sescom, né? E todos os anos a gente sempre faz esses eventos aí, né? E é bom porque conscientiza a população do quanto eles pagam de imposto, quanto nós pagamos de imposto. Exatamente. E nada vem em troca, né? Exatamente, isso aí. Está espelhado no troféu que a gente está entregando, a comida que a gente está entregando, que demonstra a quantidade de alimento e a quantidade de impostos que tem sobre esse alimento que é digerido. É verdade. Bom, estou aqui com a Ana Paula Queiroz, que é diretora do Sescom. Podemos dizer que é um momento para mostrar a indignidade da sociedade, altas taxas de tributos, e nada em troca. Por exemplo, nós pagamos tributos para ter educação, saúde, infraestrutura. Se quiser educação, tem que ser particular. Se quiser saúde, é particular. Segurança, particular. Então, tu paga duas vezes para ter o mesmo produto. Isso. O evento é justamente para conscientizar a população. A gente sabe que o pessoal tem conhecimento. Mostra aqui pro telespectador. O pessoal tem conhecimento e todo mundo reclama da alta carga tributária. Mas é um evento que a gente quer fazer para demonstrar realmente, para mobilizar o pessoal. Porque a gente precisa fazer alguma coisa. É de conscientização e de transformação. Isso. A gente precisa mobilizar o pessoal para continuar lutando, para diminuir a carga tributária ou para pelo menos ter algum retorno. Eu acho que a segurança é o principal que hoje a gente está nos afetando a todos, né? A falta de segurança, tem a falta de saúde, a gente está acompanhando algumas pessoas doentes, é vergonhoso as pessoas no hospital. E a gente também está com o apelo ecológico, que depois do carreteiro tributário vira um vasinho auto-irrigável
E a gente está distribuindo sementinhas também para plantar em casa. E tudo isso aqui acontecendo no Rancho Tradição, onde o patrão aqui é o seu Moresco. Seu Moresco, que belo exemplo aqui que o Sesson está dando aqui no acampamento Farroupilha, no seu rancho, hein? Com certeza, já do ano passado houve o mesmo evento e isso estamos repetindo esse ano, porque realmente isso produziu bastante curiosidade a carga tributária que nós estamos enfrentando. Quero parabenizar vocês aí, Ana Paula Queiroz, diretora do Sescom aí. Olha, parabéns mais uma vez para esse grande carreteiro tributário, que é um momento aqui no Espírito Farroupilha, no acampamento Farroupilha. O grande destaque é o carreteiro tributário do Sescom RS. Isso, obrigada. É o carreteiro de charque, carreteiro tradicional. Todos os anos estaremos aqui, esse é o segundo ano. E podem ficar atentos à programação da Semana Farroupilha, que o ano que vem nós estamos aqui novamente com a mobilização da conscientização. Nascido entre a poesia e o arado. Prazer de receber André Roncato, representando a FEComércio. André, que bela promoção de conscientização e transformadora. O governo arrecada exageradamente e não entrega quase nada. Boa noite, é um prazer estar aqui no acampamento do Sescom. E o Sescom sempre inovando com criatividade, com inteligência e apresentando, né, o carreteiro do Sescom, mostrando, ilustrando ali o que é a fatia de impostos e o que é a fatia realmente do consumidor. Então realmente provoca a discussão sobre o tema. E estamos aqui, né, prestigiando, é uma honra muito grande para nós. Agora, carreteiro é gostoso, o imposto é indigesto. Nós estávamos comentando antes aqui que se fosse com costela, como é que seria? Seria a carne pro governo e os ossos para nós. É verdade. Muito obrigado. Parabéns aí pelo trabalho de vocês e hoje também a FEComércio esteve presente no almoço lá do prefeito João Dória, que foi uma reunião muito profícua, né? Olha, foi... Chamamos a atenção pela presença, né, da representação que estava hoje lá. Foi realmente um almoço muito interessante. A fala, o discurso do prefeito de São Paulo, o Dória, é impactante e, como nós falávamos antes, né, velocidade gestão e velocidade. A gente lida com gado e cuida na plantação. Acampamento Farroupilha, o grande destaque aqui é o carreteiro tributário do Sescom RS e a presença do deputado Marcel Van Harden. Deputado, uma honra muito grande ter aqui no programa uma tecla que o senhor vem batendo há muito tempo, que é os altos tributos e nada de retorno para a sociedade. É, a verdade é essa, o cidadão não vê nada de retorno. Na verdade, tem um pouco de retorno, mas o pouco é insuficiente e, portanto, nós não vemos nada de retorno pelo tanto que se paga imposto. Enquanto o governo deveria se preocupar, sobretudo, com segurança, saúde, educação, essas partes estão a descoberta e a máquina pública cada vez mais inchada. Não dá para entender como numa porção dessa de carreteiro, essa parte que seja preenchida e o que sobra embaixo é de imposto e por isso não está preenchido a pagar. Portanto, muito importante essa campanha que o Sescom RS está fazendo, que é uma campanha de esclarecimento público para as pessoas saberem. Conscientização e transformação. Não tenha dúvida nenhuma. Isso, como deputado estadual, valorizo muito. Porque dentro de uma Assembleia Legislativa, o deputado muitas vezes pode se sentir distante da sociedade. É, inclusive, um ambiente hermeticamente fechado, sem janelas para a rua. Nós precisamos estar, como aqui, no acampamento Farroupilha, acompanhando as atividades do Sescom. Na epiderme, né? Mostrando para a população o quanto está caro viver nesse país. Hoje tivemos a palestra aqui do prefeito de São Paulo, João Dória, e ele falou duas palavras assim que impactaram muito os empresários, que é gestão e acelera. Sem dúvidas, nós precisamos focar em gestão no serviço público e em melhor aproveitamento dos recursos que são arrecadados em impostos. Como eu disse antes, as pessoas infelizmente não sentem o retorno que deveriam sentir em relação à alta carga tributária paga e precisa acelerar, e para acelerar precisa reduzir o Estado.
precisa ter foco. O Estado precisa focar naquilo que realmente é básico, segurança pública em primeiro lugar, saúde, educação. Depois, em Novo Hamburgo, Dória foi ainda mais específico e falou sobre as privatizações que está fazendo em São Paulo, passando por iniciativa privada, inclusive a gestão de parques, do autódromo de Interlagos, enfim, fazendo com que o cidadão mesmo possa, por meio da iniciativa privada, fazer com que a máquina gire e, portanto, assim, acelerar também os investimentos na cidade e, por que não dizer, em todo o país, com esse exemplo que está sendo dado na cidade de São Paulo. Meia semana do Espírito Farroupilha, quero parabenizar aqui a sua presença, como um grande destaque o acampamento Farroupilha, o carreteiro tributário do Sescom e a sua presença aqui, mais uma vez, mostrando a força da Assembleia. Eu quero da mesma forma saudar a sua, Sérgio, porque está sempre nos principais eventos, os mais relevantes, está sempre presente, cobrindo e dando para nós, que somos deputados estaduais, esse espaço que faz o nosso trabalho ainda um trabalho mais transparente do que é através das redes sociais e outros órgãos de imprensa. Parabéns pelo seu trabalho. A minha gente que veio da guerra, cuida dessa terra como... Flávio, temos que dizer que é uma ferramenta, é um evento que, muito mais do que conscientiza, é transformador. Com certeza, é um evento que a gente quer trazer para o público em geral, né, como a carga tributária pesa no bolso da gente. A gente não percebe coisas básicas como arroz, carne, né, e esses produtos que são usados. Existe imposto sobre eles, então a carga tributária é um alerta para a carga tributária. Né? A gente trabalha 4 meses, 5 meses por ano só para pagar imposto. Então a ideia é a gente trazer para um momento nosso, né, a conscientização desse fato, né, que a carga tributária no Brasil realmente consome parte do que a gente adquire nos meios. É alta, não entrega quase nada e é perversa. Com certeza. Ela é alta, é de primeiro mundo, serviços entregues pelo Estado de quarto mundo, subdesenvolvimento. Como a Suécia, entrega como a Nigéria. Exatamente, né? É, como um amigo nosso, fiscal, falou, como a Lapônia, mas quem é que vai na Lapônia para saber o que acontece? Então, realmente, a carga tributária ela é pesadíssima e esse evento, nada melhor do que esse momento bem gaúcho para a gente trazer essa conscientização para o pessoal, para os nossos peões. Eu acho que a lógica é arrecada muito, porque parece que o que aconteceu com a Petrobras, o que aconteceu com as estatais, nós temos que tomar como um exemplo para não repetir. Não adianta arrecadar mais, arrecadar muito, enquanto tiver essa lógica perversa em Brasília. Né? Com certeza. Eu acho que, no meu ponto de vista, não vou dizer que só pesada. O problema é não entregar. Né? Quando tu tem uma carga tributária... De gestão. Exatamente. Tu não entrega aqui para aquilo, o recurso para aquilo que ele é destinado. Né? Ele vira na má gestão na má gestão da máquina pública. Não vou dizer nem na propina, porque a propina ela faz parte de outros fatores. Né? Eu estou dizendo assim, ele não entrega o básico, não entrega a saúde, não entrega a educação. Então, é a questão... Como se fosse estelionato. Né? Exatamente. A gente está sendo... Exatamente. Esse é o problema. O problema não é só ela ser alta. O problema é ela não ser entregue. Ele é eficiente no cobrar, né? Eficiente em cobrar, eficiente na entrega, com certeza. Cuidar o coração. É importante isso, porque a sociedade saber o que, quanto que é tomado dela de imposto. E para que ela também possa depois cobrar que esses impostos sejam bem aplicados. Então, assim, um exemplo que o Sescom está trazendo aqui no parque é uma forma de um carreteiro e mostrando quanto da carga tributária fica com o governo. E aí tem também um apelo ecológico, que a gente está distribuindo esse pote aí e que as pessoas possam fazer uso depois, reaproveitar e poder plantar. Célio Lewandowski, que é diretor de assuntos legislativos, podemos dizer que o Sescom é o grande destaque hoje aqui no acampamento Farroupilha, porque aproveita um momento de integração, o espírito gaúcho, para mostrar o quanto é perverso a nossa carga tributária e o quanto o governo arrecada e não entrega. Eu acho que isso também é, aproveitando um pouco o espírito da revolução, que eu acho que é parte foi isso também, essa inconformidade que o povo gaúcho tem. Em relação ao dinheiro que vai lá para Brasília e que depois acaba retornando muito pouco para a gente ou quase nada. E aí nesse meio de campo aí acaba consumindo nosso dinheiro. E o efeito é problemas na educação, na saúde, na segurança, na infraestrutura, e que isso atinge a
todas as famílias indiscriminadamente. E eu acho que isso ainda atinge mais as famílias de baixa renda, que são as que mais pagam imposto, porque a carga, essa carga do carreteiro, a gente demonstra que a maior carga tributária é no consumo, é da baixa renda, é daquele que ganha menos. E eu acho que isso é importante conscientizar, porque muitas vezes as pessoas, por não pagar talvez um imposto de renda, elas acham que não estão pagando esse imposto. E aí é uma demonstração, uma forma clara de que as pessoas enxerguem realmente que o imposto que elas pagam é cobrado delas, né? Independente da classe social. Isso, e essas mesmas pessoas são que muitas vezes têm menos segurança, têm menos saúde, têm menos educação. Então acho que está na hora de conscientizar o povo, não só gaúcho como brasileiro, para que ele exerça sua cidadania e busque aí o retorno dos seus impostos. Eu sou do Sul, é só olhar pra ver que eu sou do Sul, a minha terra tem um céu azul, é só olhar e ver. Eu sou do Sul, é só olhar pra ver que eu sou do Sul, a minha terra tem um céu azul, é só olhar e ver. Palácio Piratini, chama Crioula hoje, onde a participação de várias autoridades, o governador do estado, José Ivo Sartori, também o secretário Vitor Hugo e o Nauro Calegaro. Nauro, podemos dizer que isso mostra um pouco da alma e do sangue gaúcho? Eu diria que mostra a nossa identidade, a nossa valorização pelo nosso que é o regional, o que é nosso, a nossa cultura, a nossa tradição. É isso que a chama significa, né? Ela tem que, e ela foi criada para resgatar todo esse processo de identidade regional. Na época, pelo modelo social que nós tínhamos. E hoje, talvez não por esse modelo, porque ela está consolidada, o regionalismo, a nossa identidade está consolidada, mas por um momento da sociedade que nós estamos vivendo hoje. Ela representa isso, um momento de transformação, de mudança, que é isso que nós temos que efetivar dentro da sociedade. Mas não teve um momento na história, o presente, tão parecido como daquela época, hein? Nós precisando cada vez mais, sendo aqui o Brasília levando cada vez mais os nossos recursos e ficando muito pouco para os gaúchos. Se eu fizer uma análise das causas da Revolução Farroupilha, talvez sejam as mesmas causas que hoje nós temos que fazer uma nova revolução social. Talvez não nas armas, mas em conceitos, em posturas, com ideias, e realmente saímos do discurso e irmos para a prática, para construirmos uma sociedade realmente mais justa, né? Como é que está o acampamento Farroupilha? Está tranquilo, está bem. Funcionando bem, movimentado, bem movimentado. Mais calmo, mais tranquilo, sem bronca, sem nada. Bem, o que se deve a essa... muito seguro eu senti esse ano o acampamento. A gente procura harmonizar todos os setores da sociedade, né? O setor público, o setor privado, as associações. Boas informações. É isso que a gente tenta trabalhar dessa forma, com muita tranquilidade, passar uma tranquilidade a eles. Essa excelência de organização esse ano, o que tu acha que foi planejamento, que foi... Talvez seja o espírito que a gente tentou colocar dentro do acampamento, que é o mais importante. Transmitir às pessoas e a todos uma tranquilidade, uma harmonia acima de tudo e segurança, que as coisas fossem acontecer de uma forma bem, bem harmônica. Assim. É um ícone criado há 70 anos atrás, quando 8 jovens, na época jovens cavaleiros, pegam uma fração, um fragmento, uma centelha da pira da pátria e criam a ideia de uma pira gaúcha, digamos, a chama crioula. Paixão Cortes estava entre aqueles nomes e esse é o simbolismo que ela tem para a tradição gaúcha e para os festejos da Semana Farroupilha. A Semana Farroupilha, ela
se amplia, não fica apenas no culto à tradição, culto ao homem campeiro, culto à ideia de Rio Grande do Sul, ela se amplia também, é um momento de reverenciar as ideias de uma república forte, porque os farrapos, os farroupilhas lutaram contra o centralismo de um império centralizador, uma injustiça tributária, por recursos que eram cobrados de impostos aqui que não voltavam. Ora, esta é uma realidade ainda muito presente, nós ainda temos um Brasil, muito Brasília e poucos estados e municípios. Então, esse é uma chama, esse é um legado que fica. E a autonomia dos estados tem que ser ampliada. Por isso que esse momento é sempre um momento de reflexão para um Brasil mais justo, melhor distribuído entre estados e municípios. Música.